E alerta a população. Uma pessoa está se passando por médico para tentar extorquir familiares e pacientes em UTIs. Ele agiu em pelo menos 5 hospitais desde quarta-feira. A Prefeitura de Porto Alegre está investigando e pede que quem for abordado registre o fato na polícia. No Hospital Materno Infantil Presidente Vargas, o último de 3 casos aconteceu na noite de quarta-feira. A dona Margarete ainda estava com a filha Isabelle de 3 meses na UTI pediátrica. O marido, que estava em casa em Sapiranga, onde moram, recebeu a ligação. O homem se apresentou como médico e cobrava R$ 1.400 por exames não cobertos pelo SUS. Ele disse que a nenê estava passando por uma dificuldade e que teria que fazer 7 exames. E que teria que ser uns exames com urgência. E ele teria que, então, pagar esse valor, porque com doença não se brinca, e ainda mais com criança. Meu marido entrou em desespero, né? Porque pensou, meu Deus, a minha esposa está lá com ela, não me ligou até agora, e vem uma ligação dessa para mim, ele entrou em desespero. Esse falso médico, que disse para o pai da Isabelle que se chamava Luciano, para outros familiares, disse que seu nome era Luiz Cláudio, Luiz Carlos. Ele conseguiu os dados através de uma outra fraude. Ele se fez passar por um médico aqui da Central de Regulação de Leitos da Secretaria Municipal de Saúde e entrou em contato com os hospitais. É que o setor liga todos os dias para os hospitais da cidade para fazer o mapa de leitos disponíveis. Mas desta vez, o falsário pediu mais. Conseguir a atualização do cadastro dos pacientes, tendo em vista que o motivo seria que estava fora do ar o sistema de informações da Secretaria da Saúde. A gente faz, através das ligações, é atualizar o mapa de leitos, ou seja, saber quantos leitos estão vagos naquele momento e qual a disponibilidade de aceitar transferência de pacientes para aquele momento. Uhum. E alguma atualização de estado de saúde de algum paciente para transferência, mas em nenhum momento a gente pega dados cadastrais ao ligar para os hospitais. Outro caso parecido aconteceu no Hospital Mãe de Deus em janeiro, mas aí o falsário entrava no quarto das vítimas. A princípio, nesta semana, ninguém caiu no golpe e logo os hospitais foram orientados. Da mesma maneira que a gente orientou para que não fornecesse qualquer dado, também orientamos que registrasse a ocorrência sempre que ocorrer a tentativa de extorsão ou a tentativa de se passar pela central de leitos na tentativa de obter qualquer dado cadastral de paciente. A dona Margarete só concorda com uma frase do golpista: com saúde de criança não se brinca. Eu acho que essa pessoa ou não é pai ou não tem coração.